Infelizmente, essa aqui é uma triste realidade em muitas comunidades. Acordar ao som de tiros, agora é meu despertador. Jamais imaginei conviver com esse terror. Me arrumo, mas não posso nem sair pra trabalhar, muito menos a criança ir pra escola e estudar. Até quando vamos ter que conviver com essa guerra? Que a bem da verdade é só o povo que se ferra. Só queremos liberdade e levar a vida em paz, e não vivermos presos com medo feito animais. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. Acordar ao som de tiros, agora é meu despertador. Jamais imaginei conviver com esse terror. Me arrumo, mas não posso nem sair pra trabalhar, muito menos a criança ir pra escola e estudar. Até quando vamos ter que conviver com essa guerra? Que a bem da verdade é só o povo que se ferra. Só queremos liberdade e levar a vida em paz, e não vivermos presos com medo feito animais. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. Senhor, por favor, tem piedade, protege a nossa vida e a nossa comunidade. É isso.